I wish you health and happiness. We'll take care of the rest. Eu acho que ele tem que ser ter muita paz, ser muito feliz, né? Muito brincalhão. Se tu, você pode fazer tudo o que você quiser. Manos no outro, manos no outro. És um menino muito feliz nesta terra. Nas águas da terra, como é que é? I hope you always feel this love.